Olá, queridos alunos! Dando continuidade aos festejos juninos, a brincadeira que eu trouxe hoje para vocês é pular a fogueira. Lógico, uma fogueira de mentira, porque essa brincadeira é um tanto quanto perigosa. Nós vamos utilizar materiais que vocês têm em casa para compor essa fogueira. E a brincadeira nada mais é do que o nosso salto em distância do atletismo. Vamos trabalhar impulsão, potência, agilidade, coordenação motora. E é super divertido. Para criar uma dificuldade, conforme for ficando fácil, é só vocês afastarem os objetos. Vamos ver? O meu São João, esse ano é diferente. Vai ter multidão de gente dançando. Pra lá, pra cá, pra lá. Cada casal vai dançando no seu lar. O São João desse ano vai ser virtual. Então, crianças, é isso. Divirtam-se. Se estiver aqui na rua, use da máscara. Não descuidem da higiene. Um beijo grande.